Segunda semana de obra começando aqui com tudo, e essa semana a gente já começa a ter um avanço nos serviços, né? Semana passada a gente teve mais demolição, e essa semana já começamos a fazer, a construir, a colocar outras instalações novas, e eu vou mostrar para vocês tudo nesse diário de obra que está começando agora. Olá, eu sou o Fernando Bento e seja bem-vindo ao canal da Voz e Bento, aqui onde a gente fala sobre arquitetura, decoração, obras e também manutenção. E esse é o episódio 2 do Diário de Obra do Apartamento 102. Essa semana vamos iniciar um pouco da parte civil, né? Vamos começar as alvenarias, instalações, então vamos fazer um pouco de cada disso para a gente já ter esse apartamento ganhando cara nova para depois a gente vir com os acabamentos. Então vamos lá que tem muita coisa para a gente ver. Aqui vocês viram na semana passada que a gente já tinha o entulho, né, sendo recolhido, a gente já estava juntando tudo. E essa semana o nosso primeiro serviço que seria feito era os furos novos para os nossos ralos, né? A gente iria fazer um furo naquele canto para interligar com esse existente e também mais dois lá, que seria um da jardineira e um outro ralo. Só que quando a gente abriu o forro lá embaixo, a gente já descobriu que bem aqui nesse rumo, ó, se vocês podem olhar, a gente tem essa construção, bem nesse alinhamento nós temos uma viga bem aqui. E por conta dessa viga, a gente não iria ter como fazer a ligação dessas duas tubulações. Então qual foi a nossa solução aqui? Em vez da gente ter aquele ralo naquela posição, nós vamos fazer o piso todo com a queda para este canto. E a partir daqui nós teremos uma nova queda. Então nós teremos esse ralo existente, né, que ele já existia aqui. Aí nós fizemos o furo aqui no outro lado, que a gente já iria ter de qualquer forma, né, que é esse furo daqui. Aquele furo é o furo para escoamento da água da jardineira. Então a gente vai fazer uma ligação entre esses dois. Esse aqui vai ficar escondidinho. E este daqui, que é o nosso furo que nós modificamos. Então em vez de a gente ter um furo lá, esses três furos nesse mesmo alinhamento, né, nós vamos deixar aquele furo existente, fizemos esse aqui e fizemos esse outro. Então a queda desse piso, em vez dela ser nesse sentido, ela vai ser para esse sentido daqui. Então nós vamos ter uma queda nesse piso para cá, para toda a água que vier para essa região, ela escoar para cá e cair para esses três pontos de ralo aqui, ó, para a gente não ter o problema, né, da água acumular aqui. A gente manteve os três pontos de ralo, mas a gente só mudou ele de posicionamento. Então, já está aqui feito o nosso furo, ó. A gente já fez ele todinho, depois a gente vai só tirar um pouco desse contrapiso em volta para a gente conseguir ter acesso à manta, né, existente, para a gente fazer o reparo nela depois que o cano estiver no local. E aí, depois que isso tudo estiver feito, a gente faz o reparo da manta e já podemos vir com o nosso contrapiso regularizando a queda do jeito que a gente precisa. Então estamos começando todo o serviço essa semana por aqui. Já estamos lá embaixo acessando, ó, vocês podem ver que aqui a gente já consegue enxergar um pouquinho do chão lá de baixo, né, do forro, porque a gente tem que acessar tudo lá por baixo. Então a gente já está, já vamos iniciar todas as ligações hidráulicas para a gente ter isso aqui tudo já prontinho para essa semana, que já temos uma previsão de chuva, né? Isso aqui já está pronto e não temos problemas de vazamento lá embaixo. Aqui embaixo, como é uma área comum, a gente teve que fazer o isolamento, né? Então a gente fez um isolamento maior aqui, porque a gente também vai cortar esse forro para fazer o isolamento dos canos que a gente tem hoje lá em cima, né? Que a gente tem esses dois ralos que ficam exatamente nessa posição. Então a gente vai cortar esse forro para fazer o desligamento desses ralos, para a gente eliminá-los. Fazendo isso, a gente já fica com essa área aqui liberada. A gente agora já fez aqui, ó, o corte no forro. Aqui vocês podem ver que a gente consegue enxergar os buracos aqui, ó, da laje. Aqui ele tá um pouco úmido porque a gente usa a água, né? Quem quer ver esse furo, eu vou deixar aqui o link na descrição para vocês verem como é que é feito esse furo em laje. Aqui também, ó, a gente tem esse furo e o outro ficou um pouquinho lá atrás, ó, dá para ver a claridade dele lá. E agora a gente está fazendo esse corte aqui nesse canto porque a gente está descobrindo aonde que está a ligação do cano existente, porque é daqui que a gente vai fazer essa ligação. Então o que, é que a gente vai fazer? Estamos abrindo aqui, vamos trazer um cano para interligar nesses ralos e vamos trazer outro cano para interligar nesses daqui. Então esses dois vão chegar juntamente com aqueles para a gente ter uma saída só de água, né? Todos eles vão interligar na saída de águas pluviais que cai exatamente nessa mesma caixa, né? Então a gente já identificou essa caixa aqui, o cano sobe por essa coluna falsa e aí a gente consegue ter todo esse escoamento de águas pluviais de uma forma bem eficiente. Terça-feira, segundo dia de obra. Hoje a gente já tem alguns outros serviços acontecendo, ó. Já temos aqui algumas outras marcações da parte de infra de elétrica, né? Nossa eletricista já tá aqui, a gente vai começar a cortar as caixinhas e passar todas as mangueiras. Então esses desenhos que vocês estão fazendo é o caminho das mangueiras que a gente vai ter. Aqui a gente já iniciou a fazer alguns cortes mesmo. Então aqui a gente já tem, ó, um interruptor que vai ter aqui. Como aqui vai ter forro de gesso, ele vai ser encaminhado para o teto. Então o forro de gesso já vai abarcar tudo isso aí. E também vamos começar a fazer as nossas instalações de ar-condicionado. Como a gente está numa etapa de infra, né, a gente já precisa fazer tudo isso nesse momento,
porque gera quebradeira, a gente precisa cortar as paredes e o piso para passar as nossas tubulações de cobre. Então esse é o melhor momento para a gente estar fazendo isso. Então já estamos aqui, ó, com a marcação das nossas máquinas feitas. Aqui a gente já está marcando aonde nós vamos cortar as paredes, e aqui a gente vai passar todas as tubulações pelo piso. Se vocês olharem aqui, ó, a gente tem um contrapiso com uma espessura bem interessante que dá pra gente já passar as tubulações, e isso vai facilitar, porque a gente não vai precisar passar por estruturas, né? Dar a volta em vigas, nem nada disso. Tudo vai ser pelo piso. Então a gente vai cortar aqui as paredes, vamos descer essas tubulações para cá e vamos encaminhá-las aqui pelo piso até a área externa. As máquinas vão ficar nessa posição aqui. Então a gente vai trazer essa tubulação toda pelo piso, inclusive a dos quartos, né? A gente vai passar todas elas por aqui. Vamos cortar tudo e vamos deixá-las paradas nesta posição aqui. Então aqui a gente vai ter uma espera, né? Aqui no prédio a gente tem uma particularidade que eles não têm uma demanda ainda que aceita colocar ar-condicionado, mas está em processo para fazer essa modificação. Então a gente já tem aqui o ponto que vai ser previsto para ar-condicionado, e quando o condomínio tiver a demanda necessária para que sejam instaladas as máquinas, o cliente já pode vir e fazer a instalação, que a reforma dele já vai estar pronta. Ele não vai precisar passar tubulação, nada disso. Então, vamos deixar aqui as nossas esperas, e quando ele puder colocar, já temos aqui o espaço reservado para guardar essas máquinas de ar-condicionado. Então, já começamos aqui também, ó, fazer as modificações elétricas. Vamos aqui tirando alguns fios. Essas caixinhas aqui que não estão marcadas, elas vão ser eliminadas, né? Porque como aqui é cozinha, onde a gente vai ter bancada, onde vai ficar escondida, não precisa da gente ter esses pontos. Então, a gente vai eliminar todas essas caixinhas, e com isso, a gente vai ter uma parede bem mais limpa, só com as tomadas onde realmente é necessário. Então, estamos fazendo já essa grande limpeza e vamos começar a cortar todas essas caixinhas para a gente já conseguir ter também toda essa parte de infra sendo feita. Aqui embaixo, nas nossas instalações de águas pluviais, né, que estamos modificando, aqui a gente já fez a conexão das nossas descidas, né, tanto do ralo quanto da jardineira. Então as duas já estão posicionadas aqui, ó. A gente agora está esperando para fazer essa ligação direta, né, mas as duas aqui já estão posicionadas, a gente só vai fazer a fixação delas. Esse lado do ralo aqui também, ó, o cano já está passado, ele está ali em cima só solto, a gente só vai encaixá-lo no lugar, porque a gente vai fazer a fixação dele, né? Então a gente vai fixá-lo, e esse cano vai vir percorrendo toda essa altura aqui até chegar nessa conexão que a gente acabou de colocar, ó. Vocês podem ver que a gente tem aqui a nossa descida existente, ela vinha reta e entrava para a nossa ligação de águas pluviais. A gente colocou essa ramificação aqui, que é ela que vai servir agora para puxar para os nossos dois ralos, né? Então a gente vai ter um cano que vai vir nesse sentido e outro cano que vai vir de lá, e eles dois agora vão ser interligados nisso para a gente ter toda essa nossa água que vai vir de chuva, que vai escorrer por esses canos e vai descer por esse local aqui. Então estamos fazendo toda essa instalação para a gente já deixar tudo prontinho, e aí já vamos ter um bom escoamento de água, não vamos ter mais problemas da água estar retornando ou ficando lá em cima dessa laje. Mais um dia aqui na nossa obra. Aqui na parte externa a gente já fez uma boa limpeza, tiramos todo o excesso de sujeira aqui. Vocês podem ver também, ó, que todas as nossas partes de canos e aquela pontinha que a gente quebrou da manta também já estão feitas. Olha só, a gente fez aqui a emenda da manta, né, no ponto que a gente abriu a tubulação. Então a manta, ela vinha certinho aqui no cano. O que que a gente fez? A gente emendou um pedaço de manta para que ela entrasse no cano. Então dessa forma a gente evita que não tenha nenhuma bordinha aqui, para a gente não ter nenhum ponto de vazamento. A gente fez isso em todas as saídas, ó, então fez ela também na jardineira, no outro ralo, e aí tá tudo prontinho agora para a gente conseguir fazer o nosso contrapiso. Aqui a gente já fez a marcação dos pontos, que a gente chama, né, que é quando a gente vê a altura que esse piso vai ficar. Então aqui, ó, você pode ver que a gente faz essas linhas nas paredes, ó, essa linha aqui é o que a gente chama de ponto, e dela a gente tem uma altura que a gente marca para o piso que a gente vai ter. Então o que que a gente faz? Por exemplo, essa aqui, a gente fez a marcação dela base a 80 centímetros, que é ali, ó. A gente colocou ela aqui a 80 centímetros do piso que a gente precisa, e a gente começa a marcar os outros pontos. Como é que ele vai funcionar então? Nosso nível zero vai ser aqui próximo da porta, né? Porque a gente vai precisar ter um alinhamento aqui por conta dessa porta que girar. Ali no fundo a gente vai colocar meio centímetro rebaixado, então a gente vai ter um rebaixo no piso ali de meio centímetro. Quando chegar nesse primeiro ponto de ralo, que era o existente, a gente vai ter um centímetro de queda, né, com relação a esse ponto principal. E quando chegar aqui para baixo, nós vamos ter mais um centímetro de queda. Então, se a gente for pegar uma relação do ponto principal nosso que a gente marcou para este canto aqui, nós vamos ter 2 centímetros de queda no piso.
Então, com isso, a gente vai ter uma boa fluidez da água, né? A água vai conseguir escoar para os ralos com muita facilidade. Dessa forma, não vamos ter pontos de água acumulados aqui no meio desse piso. Então, a gente está preparando aqui agora para marcar esses pontos, né? Que a gente começa a fazer pontinhos de cimento, onde a gente tem toda essa marcação da altura que a gente precisa para ter esse contrapiso feito. E uma coisa interessante que eu vou mostrar para vocês amanhã, enquanto ele está sendo feito, é que a gente vai trabalhar com a chamada ponte de aderência. O que é a ponte de aderência? A gente vai fazer uma camada entre esse contrapiso existente e o novo para unir os dois. E essa ponte de aderência, ela é feita com bianco. A gente usa o bianco, que é um produto que a gente gosta, né? Que ele é um aditivo de alto desempenho. E esse bianco, ele vai conseguir unir essas duas partes. Então, como é que a gente vai usar ele? Ele é misturado com água, a gente vai misturar o bianco com água. E a gente vai jogar o pó de cimento por cima desse piso, jogar o bianco misturado com água e vassourar ele. Ou seja, a gente vai espalhar toda essa mistura com uma vassoura. Então, isso vai criar uma ponte de aderência entre o piso existente e o piso que vai vir por cima. E com isso, a gente garante que ele não vai soltar com o tempo. A gente vai garantir que ele vai estar bem firme sobre esse piso aqui. E isso dá muito mais qualidade para o nosso trabalho. Aqui no nosso banheiro da suíte, a gente já terminou de demolir a parede, né? Então, olha só, ela já tá toda demolida aqui. A gente tem algumas mangueiras, né, de elétrica que chegava aqui, só que a gente vai conseguir eliminá-las. Isso aí é bem tranquilo pra gente fazer, porque aqui a gente vai colocar a estrutura da porta Eclipse, né? Mas por dentro, olha, já está todo demolido, a gente removeu todo o revestimento pra gente fazer o novo. Só falta a gente requebrar o contrapiso pra gente não fazer as quedas que a gente quer refazer. E aqui, como eu falei, a gente deixou esse revestimento dessa parede, porque essa parede dessa altura vai ser pintada, né? Então, o que que a gente vai ter? O novo revestimento chegando aqui embaixo, e daqui para cima a gente vai pintar esse revestimento para a gente conseguir manter o alinhamento entre o revestimento novo e a parte pintada. Então, isso foi uma grande sacada que a gente teve para a gente manter todo esse alinhamento da parede. A bancada que a gente tirou o forro dela só para a gente conseguir fazer uma limpeza, né? Agora que já está demolido, ó, está sem o espelho e tudo mais. Agora já está no ponto para a gente continuar demolindo esse contrapiso e terminar para a gente receber o nosso revestimento. Aqui nos quartos a gente está terminando de fazer a demolição da parte de ar-condicionado, né? Então olha só, a gente teve que esse pedaço. Nós iríamos passar essa tubulação por fora, mas agora a gente encontrou um problema, um desafio na verdade, né? Que foi a manta, né? Que a gente tem a manta asfáltica que faz a impermeabilização lá daquele piso. Então o que que a gente está fazendo agora para evitar que dê algum problema no futuro? Nós estamos cortando por dentro para passar essa tubulação toda por dentro do apartamento. Então nós não vamos atingir essa impermeabilização de fora para evitar que ela possa dar algum problema, passando toda essa tubulação por dentro do apartamento. Então isso vai trazer muito mais segurança para o nosso trabalho. Por isso que a gente está continuando a fazer essa demolição. Aqui embaixo a gente conseguiu finalizar toda a nossa intervenção no forro, né? Então olha só, fizemos aqui o fechamento das janelas que a gente tinha aberto, ó, todas elas estão fechadinhas. E agora a gente vai só fazer a pintura dessas regiões aqui e toda essa parte aqui embaixo, né, que não faz parte do apartamento, está entregue. A gente vai fez isso aqui durante toda a semana, né, para deixar no fim de semana já tudo pronto. Então por isso que a gente quis agilizar toda essa parte aqui de baixo. E aí agora já é só a gente pintar, vamos emassar amanhã esses pedaços e fazer a pintura desse teto todo para deixar ele totalmente entregue. Então fizemos todas as intervenções que foram necessárias, agora a gente precisa trabalhar somente lá em cima do apartamento mesmo. Sexta-feira, último dia da semana, e a gente tá pegando aqui hoje firme para terminar esse contrapiso, né? A gente já tá com um tempinho meio com cara de chuva, então a gente tá aproveitando aqui para terminar todo esse serviço aqui fora para a gente ficar mais tranquilo. Nós já fizemos de manhã aqui toda essa parte desse contrapiso. O contrapiso que a gente faz, ele tem essa massa tipo farofa que a gente fala, né? Que é essa massa que ela é mais seca, porque a gente consegue trabalhar ela melhor, ela consegue ter uma aderência. Então a gente já fez tudo isso aqui, ó. Esses pedaços de cerâmica que vocês estão vendo são os pontos que a gente marcou. Então a gente tem as diferenças de queda desse piso, né? Ele tem uma queda que leva até os nossos pontos de ralo. E fazendo isso a gente consegue ter uma perfeita queda da água de fato, né? Então a água ela vai se encaminhar para os ralos sem que fique acumulada em algum ponto desse piso.
E uma coisa interessante que a gente está fazendo aqui, ó, vocês estão vendo, a gente tem um pouco de água que jogamos aqui por cima, só que isso não é água pura. Nós temos aqui esse produto, que é esse baldezinho aqui que a gente gosta de usar, ó. Esse produto chama Bianco, da Vedacity. Ele é um aditivo de alto desempenho para argamassas. E a gente usa ele da seguinte forma: a gente mistura ele com água na proporção que pede o fabricante, a gente espalha, né, esse produto aqui com a brocha por cima do piso e jogamos um pouco de pó de cimento. A gente joga o cimento em pó mesmo por cima desse produto e a gente faz o espalhamento dele com vassoura, né, que a gente chama de vassourar os produtos. Ele vai criar uma nata desse Bianco com o cimento e essa nata a gente chama ela de ponte de aderência. Por que que a gente chama ela assim? Porque aqui nós temos um contrapiso existente. Esse contrapiso ele foi demolido só para a gente conseguir refazer a queda dele, né? Porque a queda estava diferente do que a gente precisava. Então a gente não precisou demolir ele por completo, porque ele era muito grosso. Tiramos a camada que foi necessária. E para a gente garantir uma perfeita aderência entre esses dois pisos, a gente faz essa ponte de aderência, que é utilizando o pó de cimento com esse aditivo de alto desempenho, que é o Bianco. Essa camada ela vai garantir uma aderência entre esses dois contrapisos, entre o existente e entre o nosso contrapiso novo. Isso vai fazer com que ele dure muito mais, porque ele vai ficar muito bem assentado, vai aderir muito bem a essa superfície e com isso ele vai ter realmente uma grande durabilidade e garante uma qualidade muito maior no nosso trabalho. Então é por isso que a gente gosta de trabalhar com esse produto, porque ele garante toda a qualidade do nosso serviço. E aqui embaixo, no nosso térreo, como se nada tivesse acontecido. Já estamos com o nosso forro pintado, olha só. Lembra que a gente tinha uma janela aqui, outra lá, outra ali. Já está tudo pintadinho, tudo pronto. Então aqui embaixo a gente já conseguiu finalizar todo esse nosso serviço. E agora já está tudo prontinho. Já vamos liberar aqui a área comum do condomínio, porque nosso serviço já foi finalizado. Agora é só a gente terminar lá em cima, de fato. E aí galera, o que vocês acharam dos trabalhos dessa semana? Essa semana foi bem intensa, né? A gente começou a de fato construir as coisas, começamos a fazer contrapiso novo. Hoje inclusive temos visita aqui na obra. Então, quero saber o que você achou dessa semana da obra. Já deixa seu like aqui nesse vídeo e se inscreve no nosso canal para você ver o episódio passado desse diário de obra e também acompanhar os próximos que estão por vir, que esse apartamento vai ficar sensacional. E se você gosta de nos acompanhar nossas obras, de ver como é que é o nosso processo aqui de execução e quer ter uma obra organizada assim, é só você entrar no link que está aqui na descrição e solicitar o seu orçamento, que vai ser um prazer te atender e executar e gerenciar toda a sua obra. Lembrando que para a gente conseguir fazer uma obra organizada dessa forma, nós precisamos de um projeto. E se você também precisa de um projeto arquitetônico, um projeto de interiores, nós também fazemos aqui na Voz e Bento. Tudo isso é só você clicar aqui no link da descrição e acessar que nós vamos preparar uma proposta personalizada para você. Então nos acompanhe aqui no YouTube, também nos siga nas redes sociais, nós estamos lá no Instagram e eu espero vocês no próximo vídeo. Um abraço e até a próxima!